E mais uma cidade suspendeu as aulas por suspeita de bactéria, só que desta vez na região do Jequitinhonha. Quem tem as informações ao vivo para a gente é a repórter Nesh Castro. Nesh, boa noite para você agora sim. Que cidade do Jequitinhonha suspendeu as aulas e que casos foram registrados por lá? Conta para a gente, por favor. Boa noite, Carol. Boa noite a todos. A cidade é a Felício dos Santos, como você diz, no Jequitinhonha. E a prefeitura suspendeu as aulas das escolas municipais e todas as atividades do sistema da cidade. Já que, segundo eles, 27 pessoas, 26 crianças e um adulto foram infectados. Tem a suspeita de infecção da bactéria Streptococcus pyogenes. Elas estão com uma doença chamada escarlatina. Então, a prefeitura tomou essa decisão e tomou essa estratégia, né? Então, todos os níveis ali de atividades das escolas municipais e das atividades administrativas também estão suspensas. Os primeiros casos, segundo a prefeitura, se iniciaram em outubro e todos estão sendo acompanhados pela Secretaria de Saúde e nenhum, segundo eles, nenhum caso teve complicações. Lembrando ao pessoal de casa que essa é a quinta cidade, já que a sexta, no caso, desculpa, já que a gente tem Ritápolis, Santa Cruz de Minas, Tiradentes, São João del Rei e Conceição da Barra, que também já suspenderam as aulas municipais. A Prefeitura de Felício dos Santos só pediu ali para reforçar que, como fica a 500 quilômetros de São João del Rei, por enquanto eles não têm nenhuma suspeita que tenha relação com os casos ali dessa região do estado. E pede aí ao pessoal de casa, né, em todo o estado, não só na cidade de Felício dos Santos, que qualquer tipo de sintoma, seja febre, mal-estar, dor de garganta, amidalite, que busque uma unidade de pronto atendimento da sua cidade. E o Estado mantém a posição de que as escolas manterão as suas atividades, assim como o Estado, porque ainda não tem nenhum indício de que as atividades devem ser paralisadas. A gente continua acompanhando, Carol. Obrigada, Nesh, pelas informações.